Oi, gente! Tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui trazer mais um vídeo de Roblox pro canal. E dessa vez eu estou aqui no Tower of Hell para trazer um vídeo um pouco diferente. Como vocês estão vendo aí, a tela de um computador. Isso mesmo. O meu Thumb Maker, que pra quem não sabe o que é Thumb Maker, é a pessoa que faz as minhas capas de vídeo. Ele me desafiou a eu gravar tentando passar o Tower of Hell pelo meu notebook. E ele também tem um canal que eu sempre deixo na descrição dos vídeos, o canal dele, então se você ainda não conhece, passa lá. Mas enfim, é isso, gente. Eu vim aqui passar vergonha pra vocês. Mas já vai tirando seu like, se inscrevendo no canal se você ainda não for inscrito. E ativando o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. E me sigam lá no meu Instagram, que é @larigameroficial. Então, bora lá! Bom, vamos começar. Gente, eu não gravo pelo PC porque vocês. Não preciso nem falar o porquê, vocês vão ver agora. Vocês vão ver agora o porquê que eu não gravo em PC. Gente do céu. Eu sou horrível. Ah não, essa fase que se mexe não. Gente do céu, calma. Calma. Não preciso nem falar nada, né? Não preciso falar nada o porquê que eu não gravo em PC. E, gente, se vocês estiverem ouvindo um barulho. Opa! Se vocês estiverem ouvindo um barulho. Oh, Jesus amado. Se vocês estiverem ouvindo um barulho de fundo, ignorem, é porque tá tendo obras aqui perto de casa, então, né? Acho que dá pra ouvir o barulho, infelizmente. Que raiva! Gente do céu, tá ok. Vamos tentar mais uma vez. Uma vez não, né? Vou tentar 500 mil, porque de primeira eu não passo, nem de segunda, nem de terceira e nem de nunca, né? Porque eu nunca. Meu Deus. Gente, o que aconteceu? Como que eu. Tá, ok. Acho que foi. Meu Deus, será que eu vou passar dessa primeira, gente? Se mexe ainda, socorro. Ai. Gente, não acredito. Eu tava pulando, gente, não era pra pular. Eu passei da primeira. Como assim, gente? Como eu passei da primeira. Ah, é claro, né? Eu tinha que passar da primeira, mas caí nela, né? Ok. Ai, Jesus, calma. Meu Deus, tô apertando E em vez de W. Help me. Gente, pelo amor de Deus, sério, tá muito difícil. Oh, Jesus. Se vocês se sentem noob, tipo, fala assim: nossa, eu sou muito noob. Depois que você assistir esse meu vídeo, a partir de hoje em diante, você nunca mais vai se chamar de noob. Você vai se sentir o pró depois de ver eu passando Tower of Hell pelo notebook, sério. Pelo amor de Deus. Ai, ai. Meu Deus, nossa, não consigo nem pular, gente. Socorro. Help me. Alguém me ajuda. Gente, tá uma barulheira, vocês devem estar escutando tudo. Sério, tá muito barulho. Ah! Ah! Meu Deus, foi. E o pior é que eu não tenho coordenação motora o suficiente para jogar em PC. Porque assim, é para eu andar pra frente, eu pulo, entendeu? É para eu pular, eu ando pra frente. Não dá pra entender. E na hora que eu pular, eu não pulo, achando que eu tô clicando no botão certo. Tô clicando numa tecla qualquer. Ai, ai, help me. Gente, sério. Meu Deus. Tô passando tanta vergonha. Meu Deus, não consigo nem virar a tela. Socorro. Ai, ai. Não consegui. E galera, né? Por favor, compartilhem o vídeo pra. Mentira, não compartilha não, senão as outras pessoas vão ver eu passando vergonha. Mentira, compartilha assim que a gente tá rumo a 60k. Meu Deus. Tá, ok. Gente, tipo assim, eu nunca joguei em PC, né? Eu ganhei esse notebook aqui recentemente. Porque eu precisava, né, para estudos e tudo mais, que eu tava, tipo, necessitando e me ajudou bastante. Porém, aí eu testei jogar, né, porque eu nunca tinha testado. E, sério, gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Meu Deus, tô pulando, gente, é pra andar pra frente. Jesus, a gente não tem coordenação motora para jogar em PC, não. Eu não tenho coordenação motora nenhuma. Eu tô clicando aqui, ó, numas coisas nada a ver. Eu não sei por que que eu tô clicando nisso, mas ok. Gente, ai! Meu Deus. Não, por que que eu pulei, gente? Eu sou o desastre. Não, gente, pelo amor de Deus. Eu não passo da segunda, então bora lá pra próxima partida.
Bom, gente, começou aqui a outra partida, então vamos lá. E eu tô com medo porque olha essa primeira fase. Meu Deus, com certeza que eu não vou pular no tempo certo, eu não vou fazer nada no tempo certo, entendeu? Porque assim, gente do céu, eu sou muito noob. Tá aí vocês que falam por que que eu não gravo em PC, essas coisas só gravo em celular. Tá explicado. Não precisa nem falar nada, né? Tá nítido. Eu não dei pra frente. Ou pulei. Sei lá o que é pra fazer, gente. Eu vou fazer os dois, porque eu não sei o que é pra fazer. Então é isso. Eu só sei que nessa fase o celular. Quer dizer, só sei que no celular essa fase é perfeita, entendeu? Gente, eu fiquei pulando, por quê? Meu Deus, eu não tenho coordenação motora pra isso, gente. Eu não tenho coordenação motora, não. Sério. Socorro. Foi. Foi. Meu Deus, tô pulando aqui. Eu não sei a hora certa pra andar pra frente, a hora certa pra pular, entendeu? Não tenho coordenação motora nenhuma pra esse negócio. Não! Poxa, cheguei na segunda parte, pelo menos, mas ok. Ai, ai. Ai, socorro, gente. Sofro. Gente, por isso que eu jogo no celular, entendeu? Porque, ó, não preciso nem falar nada, né? Vocês já estão vendo. Ai, ai, comentem aqui embaixo. Como que vocês jogam? Tipo, se vocês jogam pelo celular ou se vocês jogam pelo. Eu passei! Agora essa fase eu não passo. Daqui eu não passo. Ai, a plataforma chegou. Corre! Socorro! Deixa eu ver as fases de cima, calma. Nossa, não vou passar nenhuma delas. Porque todas essas fases se mexem. Mexem. Mexem, pelo menos a maioria, né? Então, e ainda tem laser, então assim, complica a minha vida. Nossa, eu não pulei, parabéns. Parabéns. Ai, Jesus amado, calma. Eu não pulei. Gente, eu cliquei o D em vez de pular. Jesus amado. Tá ok. Ok, mentira, não tá nada ok. Não virei a câmera. Parabéns, linda, parabéns. Ai, ai, comenta aqui embaixo por onde vocês jogam, tipo, por onde vocês são melhores, sabe? Ô, Jesus, não, nem, nossa, nem pra pular eu sirvo. Se vocês jogam pelo celular, se vocês jogam pelo notebook, pelo computador, sei lá. Enfim. Eu quero andar pra frente, eu pulo. Eu quero pular, eu vou andar pra frente. Meu Deus, gente, me sigam lá no Instagram. Do nada, no meio do vídeo, mas me sigam lá no meu Instagram, por favor, que. A gente, eu quero muito bater 10K e a gente já tá com quase 8K. Pra quem não sabe, 8K é 8 mil, tá? Então é isso. Mas enfim, me sigam lá que é @largameroficial. Quase que eu caí. Não, nossa. Que linda, né? Errou feio. Mas ok. Me sigam lá e também me sigam no TikTok, que é @JesusAmado, menina. Decida-se. Que é @larigamer com dois R's no final. Mas ok, foi. Gente. Meu Deus, socorro, alguém me ajuda. Gente do céu, eu preferia mil vezes estar jogando pelo. Já sei, gente, eu vou parar por aqui. E eu vou comprar efeitos. Vamos. Gente, é porque assim. Eu quero muito ganhar a Teal Halo, né? Que é aquela Halo. Verde água, eu acho. E ela consegue quando você consegue todos os efeitos. E pra mim só falta esse efeito aqui, ó. A mola de jump, a mola azul. É a única que falta. E eu não tenho sorte, já gastei mais de 50 mil pontos tentando conseguir ela e não consigo. Vamos ver se pelo PC dá sorte, vai. Eu vou comprar umas três de uma vez. Um, dois. Nossa. Um, dois, três. Eu vou gastar todos os meus pontos? Eu não tô nem aí. Ah, não, gente, eu não acredito. Gente, eu não tenho sorte em nenhum lugar, né? Pai amado. Então, bora lá para a próxima partida. Bom, gente, começou aqui a outra partida. Então, vamos lá. E assim, sinceramente, eu já não tenho expectativa nenhuma, entendeu? Porque eu não consigo chegar nem na segunda, quem dirá na última. Então, assim, eu já tenho a plena consciência de que nem na terceira eu chego, entendeu? Esse vídeo eu cheguei no máximo na segunda. Então, assim, né? Sofro. Gente, eu pulo na hora que não é pra pular. Eu ando pra frente na hora que não é pra andar. É complicado, mas ok. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, e agora o que eu faço? Jesus, Jesus, ai. Foi. Gente, será se.
Meu Deus. Não, não, não. Mentira, mentira, mentira. Consegui. Gente, eu tô pulando pra quê? Ok. Vamos tentar. Calma. Aqui. Não. Opa. Ui, Jesus. Foi. Gente, será que eu vou conseguir chegar na terceira? Mentira. Não, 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 não. Não. Não, eu vou me sentir a próxima a chegar na terceira, sério. Mentira que eu vou chegar, gente. Ah, não. Já tô vendo que a terceira, aquela lá... Não, dessa terceira eu não passo. Eu cheguei na terceira pra ficar nela, entendeu? Meu Deus, dessa terceira eu não passo. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Calma. Eu vou ir, né, porque assim... Eu vou ir lá pra baixo, né, galera, porque... Da terceira eu não passo. Socorro. Gente, é isso que vocês queriam ver? Eu sendo desastre. Eu sou a pessoa mais noob da face da terra no notebook. Calma. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, ai. Tá, vamos tentar mais uma vez. Mentira, mas o tempo que der. Gente, é sério, falta só aquela mola. Aquela mola verde. Que mola verde, gente? Nem existe mola verde. Aquela mola azul pra eu conseguir todos os efeitos e conseguir a Tio Halo, né? Que é aquela, sei lá como é que fala, mas é aquela Halo verde água, sabe? Então, eu tô tentando conseguir ela. Eu achei que tava, tipo, tava mais fácil de eu conseguir ela do que a Halo rosa, né? Do que a Pink Halo. Que pra quem não sabe como consegue a Pink Halo, você tem que ter 4 emblemas, se eu não me engano. É o emblema de... Enfim, você tem que ter todos os emblemas, menos o emblema de ter todos os efeitos. Eu acho que você tem que ter o emblema de noob, o emblema de pro, o emblema de ter todos os efeitos lá da... Não os efeitos, mas os poderes que a loja aqui do Tower oferece, tipo invisibilidade, jump, essas coisas. E você também tem que ter o emblema de ter todas as skills. Meu Deus, que foi isso? E você também tem que ter o emblema de ter todos os pontos de habilidade. Você tem que ter os pontos de habilidade lá pra você conseguir alterar esses negócios aqui, ó. Tá vendo esses negócios que eu não entendo? É bulhufa desse negócio, mas enfim. E você tem que ser nível 80, pelo menos, acho que por aí, pelo nível 80, pra você conseguir esse emblema e conseguir a Halo Rosa. Então, eu tô achando assim, que antes eu achava que era mais fácil eu conseguir a Halo verde água do que a rosa, porque assim, né, falta só um efeito pra eu conseguir a verde água. E... Eu tô no nível 67, então pra eu chegar no 80 vai demorar uns 13 ainda. Uns 12,5, que eu tô na metade do 67, mas enfim. Eu tava achando que tava mais fácil de eu conseguir a dos efeitos, né? Por faltar só um efeito. Mas agora, gente, eu tô achando que tá mais fácil de eu conseguir a Halo Rosa do que a Verde Água. Porque, gente, essa mola azul nunca vem pra mim. Socorro, e eu cheguei nessa daqui de novo. Deus me ajude, segura na mão de Deus e vai, Larissa. Não, ai, ai, meu Deus. Mentira, mentira que eu tô passando. Já deu um grito. Deve ter surdado todos vocês, gente. Eu devo ter falado uma palavra que não está no vocabulário, porém agora está no vocabulário de Larry Gamer. Mas ok, gente, falta um minuto. Não vou passar nem da primeira nesse um minuto. Gente, enfim, foi isso. Esse foi o vídeo desastroso que vocês acabaram de ver com seus próprios olhos. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu passei raiva com o Tower of Hell no notebook. Dá vontade de tacar um notebook longe, entendeu? Mas enfim, deixe o seu like aqui embaixo se você não achou isso do vídeo. Se inscrevam no canal e ativam o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E me sigam lá no meu Instagram, que é @larigameroficial. Mas foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Tchau!